Em 1918, na cidade de Iwamizawa, no Japão, Eric Suzuki comprou uma boneca para sua irmã Okiko, de apenas 3 anos de idade. A boneca tinha 40 centímetros de altura e estava vestida com roupas tradicionais japonesas e com um corte de cabelo igualmente tradicional até os ombros. Okiko se apaixonou pelo brinquedo assim que o recebeu e a batizou com seu próprio nome, Okiko. Porém, cerca de um ano depois, em 1919, Okiko ficou seriamente doente e, apesar de não se ter notícias do motivo real da enfermidade, o fato é que Okiko teve uma febre muito alta e perdeu a vida. Durante a cerimônia de cremação, era tradição que os pertences fossem queimados junto com o corpo. Porém, a boneca, por algum motivo, foi esquecida e acabou sendo adotada pela família como uma lembrança de Okiko, sendo colocada em um altar na residência. Mas com o passar do tempo, algo estranho na boneca chamou a atenção da família. Os cabelos da boneca começaram a simplesmente crescer misteriosamente. Por causa disso, a família começou a acreditar que talvez o espírito de Okiko estivesse na boneca. Apesar disso, em 1938, a família se mudou para outra cidade e resolveram doar a boneca para o templo Manenji, onde ela permanece desde então. Os responsáveis pelo templo, anualmente, cortam os cabelos da boneca, que ainda assim voltam a crescer no ano seguinte. Pesquisas foram feitas para tentar identificar a origem da lenda e descobriram que, na verdade, ela havia sido criada pelo jornalista Yutaka Mabuchi em 1962. Porém, o que intriga é que, se a história é apenas uma lenda, então por que o templo ainda mantém a boneca em um altar até hoje? Há inclusive fotos da boneca que supostamente seriam de 1965, o que mostra que ela já está há muito tempo ali e provavelmente deve ter algo específico na boneca, ou a lenda divulgada pelo jornalista Yutaka pode ter algo de verdade. Inclusive, há informações, que não se sabe se são reais ou parte da lenda, de que os cabelos da boneca foram analisados em laboratório e concluiu-se que eram cabelos humanos. Sabe-se que já houveram brinquedos antigos que usavam cabelos humanos reais, mas eram cabelos comprados, obviamente, assim como os cabelos reais que existem em perucas mais caras de hoje em dia. Sabe-se também que depois do fim da vida da pessoa, seus cabelos e unhas podem continuar crescendo por algum tempo, pelo menos enquanto as células ainda estiverem vivas, mas eventualmente elas ficam sem suprimentos, já que os órgãos não enviam mais nutrientes para as células e elas então também param de funcionar. Por isso não se aplicaria ao caso da boneca, que está há décadas supostamente com o cabelo crescendo. Seja como for, existem muitas lendas de bonecos e bonecas assombradas ao redor do mundo, como o boneco Robert. Este foi originalmente dado de presente a Robert Eugene Otto em 1906, por um servo que praticava magia negra. Os pais de Robert notaram que o boneco ouvia conversas e respondia com sua própria voz. Além disso, o boneco Robert também teria sido visto espiando pela janela quando a família não estava em casa e eventualmente piscaria e até mudaria de expressão facial conforme seu humor. A gota d'água foi quando, em uma noite, os pais de Robert ouviram seu filho gritando e, quando foram ver, haviam móveis revirados em todo o entorno da cama. E o filho deles relatava que o boneco Robert havia feito aquilo. Apesar de todo o transtorno, o boneco ficou na família por décadas até que, em 1994, foi doado para o Museu Fort East Martello, em Key West, na Flórida, Estados Unidos, onde está trancado em uma caixa de vidro até hoje. Assim como na lenda de Okiko, também há variações para a lenda de Robert, mas todas elas relatam basicamente a mesma coisa: um boneco que parece estar vivo e possui poderes sobrenaturais. Mas e você, o que acha? Conhece outras histórias de brinquedos assombrados? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro se puder, clicando em Seja Membro, e me siga lá no Instagram.